Costa Ocidental anda pelo Corvo. Hoje, à procura de pessoas giras, no meio daqueles que por aqui vieram comemorar a festa de Nossa Senhora dos Milagres. Muitos foram aqueles que já encontramos. Outros encontraram-nos a nós. Agora, este que temos aqui esta tarde, definitivamente não é difícil encontrá-lo. Onde estiver gente gira, ele também está. Luís. Bem, além de seres um bocadinho mentirosa, acabaste de agarrar a pessoa mais feia à face da terra, portanto, aquela estás boa. Estou belíssima. É um prazer muito grande estar aqui contigo, igualmente. Frente a frente, nesta altura das nossas vidas. É a primeira vez que a gente está assim os dois. É a primeira vez que estamos assim os dois, a falar para muita gente nos ouvir. Muita gente que nos vai ouvir, muita gente. Eu lembro-me de uma canção tua, que tu fizeste na praia. Estás com uma camisa branca vestida. Ai, e há uma altura em que há uma altura em que te mergulhas nas ondas. Eu acho que tu deves achar isso uma piruzada tremenda. Todos também. Mas a verdade é que ainda hoje aparece esse link de vez em quando no YouTube a mostrar-te no teu melhor. Ai, meu Deus do céu. Num tempo de muitos sonhos, de muitas ilusões. É, diz que uma pessoa não devia sair de casa, mas olha. De uma voz extraordinária que ainda tens. E como é que foi? O caminho foi difícil ou foi fácil? Não, mulher, nem foi difícil, nem foi fácil, foi natural. Eu acredito que o facto de cada um de nós termos, talvez seja uma missão a cumprir ou a manter pela vida, é apenas isso. E nenhum de nós devemos exigir nada mais senão a nossa própria forma de estar e trabalhar a os ouvidos e os olhos das pessoas da mesma forma que os outros trabalharam a terra sem grandes alaridos. Acho que o processo, sobretudo, foi um processo natural ao encontro de criar condições e tentar, sobretudo, isso se calhar é uma mania minha que trouxe da América, se calhar, que é a tentativa de criar uma comunidade natural e cultural. Nós aqui, pronto, e tu mulher, que és uma mulher das políticas e por aí fora, que já muito andaste nos meandros, que sabes muito bem que nós nos Açores, aliás em Portugal, nós não temos o sentido de comunidade, quer dizer, nós criticamos as nossas autarquias por mais uma coisa, mas não sabemos analisar uma obra antes de ela estar pronta, não fazemos parte de uma vida política desse país e no final criticamos tudo e mais uma coisa. E depois não entrar por aí, muito sinceramente, tentei de alguma forma olhar as coisas à minha volta como se fosse uma comunidade e tudo o que eu fiz aos poucos foi para criar uma comunidade melhor e saudável e, enfim, ao cabo, isso é a minha tal história. As escolas não são para se formar gênios, mas sobretudo para se formar melhores cidadãos e é a minha forma de estar. A verdade é que, por exemplo, o teu irmão fez um percurso de algum mediatismo. Sim, uma vida completamente diferente da tua. Tu fizeste uma opção, claramente uma opção muito mais linear, muito mais modesta, muito mais tua. São opções diferentes, não são discutíveis, mas são opções diferentes. Mas a música continua a ser a tua vida? Sim, mais ou menos. Eu tive que fazer um pouco de tudo. Desde picar paredes até chegar para construir um auditório na Praia da Vitória, desde fazer um pouco de televisão, desde fazer um pouco de tudo, porque ao fim e ao cabo, a verdade é que viver da música não é possível, porque uma pessoa não pode mandar vir 50 carros para os Açores quando só há 10 condutores. Nós temos que olhar para a nossa realidade primeiro e andamos por muitas vezes a chorar e a criticar tudo e mais uma coisa, e a verdade é que, quer dizer, nós queremos uma vida incrível, queremos o verde, queremos o mar, queremos as nossas paixões, queremos tanta coisa, mas para ter isto tudo é preciso chuva, é preciso as umidades que nós temos, é preciso o mar que nós temos, e a verdade é que não queiram tudo menos na Lua ou Nova Iorque no meio do Corvo, quer dizer, isso é bom aqui porque é o que é. Agora, nós às vezes somos um bocado egoístas e queremos ter o mundo às nossas mãos numa terra que nos dá tanto, sobretudo a natureza, não é? Uhum. Fomos criados numa bolha de água, segundo dizem, e dentro dessa bolha de água é que devemos nos manter, acho. Tu tens no ADN também muita chuva, muito nevoeiro e muita ilha. Ah, oh, mulher, essa ilha é um bocadinho de vinho cheio, talvez. Talvez, mas destas ilhas todas, a terceira é que é a terceira. É a terceira. Não, mulher, isso é uma pergunta injusta, porque falar dos Açores e apontar uma ilha é complicado, naturalmente. Pico,
Sim, sim, é uma, sei. E todos nós temos uma paixão para aquela e não sabemos porquê. E depois há São Miguel, depois há Santa Maria, depois há as flores, já cada momento é um momento e há, naturalmente que me apetecia morrer em qualquer uma delas, mas para já, pronto, tudo vai depender de onde é que me der o tal malzinho, em que ilha estiver, é onde vou morrer e acabou. Se quiserem me enterrar fora de casa, escolho o Pico, foi que as minhas raízes iniciaram na Prainha do Norte e depois foram para a Graciosa e por aí fora. Eu acho que os açorianos das ilhas mais pequenas, isto é uma opinião e é discutível, mas acho que é uma coisa que se deve falar. Nós, eu não digo até das ilhas pequenas, os açorianos de qualquer ilha, menos São Miguel, têm um conceito, eu não quero ofender ninguém, mas têm um conceito de açorianidade diferente. Ou seja, é mais fácil um açoriano de uma ilha pequena gostar das outras ilhas e saber apreciá-las bem no seu contexto do que, por exemplo, um micalense. E não acredito que seja por mal, é que quem nasceu em São Miguel nasceu com condições exteriores muito superiores a quem nasceu noutras ilhas. Quem nasceu nas Flores, a primeira coisa que quis foi fugir. Queria, sabes uma coisa, eu vou ter que vou discordar contigo pessoalmente, não tem nada a ver. Porque se reparares, e se fizeres uma pequena busca, é fácil, a enxada de São Miguel, o Sás, é desse tamanho. Cobrigou o povo de São Miguel a cavar baixinho para obedecer ao senhorio. Sim, é verdade. E a verdade é que o Veial da Terra é uma ilha, a Ribeira Grande foi outra ilha, a Lagoa era outra ilha. Dentro de São Miguel há mil e uma ilha. E São Miguel, durante muitos anos, foi de meia dúzia de senhores. E quais o continua a ser. E há uma sobrevivência, se calhar maior, de qualquer outra ilha. Sim, também não tenho dúvidas. Pronto, a questão é essa. Agora, naturalmente, o que é mais difícil? Viver em ilhas psicológicas? Ou viver em ilhas físicas? Físicas? Pois, pois, pois. São daquelas questões que eu não ponho as mãos no fogo para ninguém. Porque pois, é complicado, eu sei que é complicado. Aqui no Corvo, até dentro da própria ilha. Sim, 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 há sempre. Cada um de nós tem a sua. Ainda ontem na festa, pronto. Eu às vezes político aqui, político ali, quer dizer, as mexidelas. Pronto, são pessoas com legitimidade a gritar, mas deixem a política da mão e as divisões na festa, a festa que eu mais entro. Eu acho que, aliás, eu também diria, na minha cabeça também existe o meu próprio arquipélago, não é verdade? Uhum. Mas a política tal como ela está estruturada não foi uma coisa, não foi a melhor coisa do mundo para os açorianos. Acho que não, ainda não está estruturada. Não está. Nós não temos uma tradição. Nós não temos uma tradição de bem-estar. E sem tradição de bem-estar não pode haver verdade. Nós não sabemos ainda lidar economicamente com. Aliás, eu vou pela moeda, vamos lá. Nós estamos com o euro há quanto tempo? E antes, mais difícil ou mais fácil dar 1000 escudos a uma criança ou dar 5 euros a uma criança? Naturalmente que 5 euros é mais fácil. Até na moeda nós tivemos esse desequilíbrio. Sim. Então e por aí fora. Portanto, nós somos aprendizes constantemente, estamos sempre a bombardear com uma escola que ainda não nos ensinaram a trabalhar. Nós recebemos as ferramentas, mas não sabemos trabalhar com elas. E a política foi uma delas, querida. Daqui a 100 anos, talvez, mas era preciso que houvesse inteligência na política para que isso acontecesse. É necessário a política nas nossas vidas, é necessário. Não há outro meio. Nós temos de nos controlar uns aos outros, nós vamos comer uns aos outros até dizer chega, depois as flores querem mais isso, é a terceira que querem mais aquilo, é a terceira que achar de São Miguel, sem razão de o ser, às vezes, na maioria das vezes, e por aí afora, porque há uns que trabalham, outros que vão aos touros, não é? Exatamente. Eu lembro-me de ter encontrado um dia na Terceira, numa rua, na Rua da Sé, se não estou em erro, cumprimentámos-nos, e tu disseste-me com um sorriso muito bonito e com um brilho enorme no olhar que tinhas tido uma filha, a Maria. Era bebé, tinha um mês, eu, na altura em que nos encontramos. E agora eu pergunto, agora a Maria está cá, a cantar contigo. Pois, a Maria está. O que é que tu ensinaste à Maria quando ela era pequenina? O que é que lhe ensinaste? Nada. Eu nunca dei um conselho à minha filha, nunca tapei uma. Como é que chama? Uma tomada 220 em casa. Deixei tudo. De forma natural. Aliás, achamos que na mãe dela, a mulher subiu importante na. Como é que chama? Na educação, na educação dela, tem mesmo assim. E a Maria foi-se habituando ao meio que lhe rodeava. Ela, pronto, aos poucos foi viajando, aos poucos foi ouvindo, e ao teatro em bebé, porque nós nunca deixámos a Maria com ninguém. A Maria não fez.
Ao contrário dos casados jovens que dizem, ah, ter um filho é complicado, queremos sair também, não sei mais. A verdade é que não há nada melhor que partilhar o nosso egoísmo e levar a família toda nesses momentos de quando são crianças. E a Maria foi, bem, na nossa família não há dom, há atrevimento. Nós atrevemos, é um atrevimento educar aqui nessa festa hoje, mulher. Tu achas? Está claro, quem sou eu? O que é que eu vou fazer hoje nessa festa? O que é que eu posso garantir às pessoas? Muita paixão naquilo que fazes, que eu acho que isso é que faz melhor de ti. Sim, querida, mas sabes uma coisa, mas nem sempre é o melhor remédio para o momento. E a verdade é que, naturalmente, que estou mais que honrado em vir a essa festa de corvo 10 anos depois e abrir a fora. Mas sabes uma coisa, mulher, eu perguntava ao João, na altura, que até que ponto é que nós iríamos servir a festa ou não. Quer dizer, porque hoje é uma situação acústica, mais calminha, vamos tocar música de toda a gente, desde os Beatles, não sei mais, que vamos estar ali a dar um pouco da nossa essência e da nossa aprendizagem. Mas, e a Maria faz parte desse processo, e agora estamos a trabalhar a Maria de uma forma, não vou dizer mais séria, mas também séria, que é trabalhá-la para o mundo, não é? Hoje em dia que não é muito difícil. E ela, o que é que ela gosta mesmo? Ela gosta de cantar, compor também? Não, ela nesse aspecto, a Maria é, ela, é, nesse aspecto não sei a mim, ela é inteligente. Porque assim, ela é muito cuidadosa, ela não se arrisca, ela diz com razão, eu tenho que viver primeiro para poder escrever. Pois. Eu tenho que viver primeiro para poder compor, e enquanto não puder, o pai não vai ter outro remédio, senão vou fazê-lo para mim. E é isso que eu faço. Para ti, qual é que é melhor mesmo? Compor ou apresentar o teu trabalho? Gostas mesmo de compor? A solidão da composição para ti é importante? Ou tu gostas mais de cantar? E tu não gostas muito de exposição pública, já percebi isso. Não, gostas das coisas mais intimistas, não é? É uma trabalheira ir para aquele palco. Não vou dizer que tenho aqui a casa de bem 20 vezes, mas não é o caso. Mas há um nervosismo natural que não é... No sentido de responsabilidade, enfim, é um bocado. Vem de uma família de 10 irmãos, onde a nossa vida é... A nossa vida foi muito natural. E o palco, para mim, é a coisa mais horrível que existe. Quer dizer, não, eu odeio o palco, odeio a noite, odeio o palco, odeio música, não ouço música. Assim, mas como uma pessoa um bocado estranha. Chega um momento que uma pessoa está ali, se salta para aquele palanque e alguma coisa tem que acontecer. E depois o que acontece, nem faço a mínima ideia do que é que seja. Mas pronto, eu não sou compositor, eu sou uma pessoa que junto notas e tento, atrevo-me a escrever qualquer coisinha, seja crítica social ou política, mais ou menos. Não localizada, mas global, de certa forma. Tocar e cantar, mulher, olha, salve-se quem puder, é um bocado isso. Quem foi assim o teu ídolo na juventude? O meu ídolo na juventude? Eu nunca tive juventude, o meu problema é esse. Nunca tive juventude. Eu gostei de muita gente, que agora mais tarde se tornaram os amigos meus, desde o David Gilmour, do Pink Floyd, até ao Brian May dos Queen, até ao Paul McCartney, George Harrison, muita gente que já conheci no passado e por aí fora, mas naturalmente que essa gente, eu admirava essa gente por tudo e mais alguma coisa. E depois, eu lembro-me de ter visto um filme na Base das Lajes, do Woodstock, na altura, e vi um grande senhor a tocar Richie Havens no palco. Mais tarde, ter a oportunidade de tocar com ele, tentar tocar com ele, aliás, fez com que se desmistificasse tudo e mais uma coisa e entender que as distâncias é que fazem essas grandes coisas. Então comecei a encurtar, não é, a questão de alterar alguém, não é, e passei a tratar a situação de uma forma muito mais natural, porque há coisas que eu não gosto muito, que são situações perigosas na vida de uma pessoa, que é o orgulho por tua filha ou por teu filho ou por alguém, não gosto disso, não é? Nós podemos interpretar mal essas questões e defendemos demasiado os nossos. Nada melhor que tratar, no caso da Maria, as pessoas dizem, mas você deve ter um orgulho enorme da tua filha. Zero, não tenho nenhum orgulho. É a minha, é a tua filha. É a minha companheira, é a minha amiga dos palcos e das cantigas, e só assim que nós vamos melhorar as nossas condições. Quer dizer, porque senão começa a ter uma má interpretação do que é entre ser pai e amigo. Há uma linha ali que pode criar problemas nas relações e por aí fora. E eu tenho que separar.
Quem é que tu vês por aí hoje a cantar que tu achas que vai ter muito futuro nisto? Que é bom nisto? Olha, hoje temos uma, além da Maria, que eu acredito solenemente nela por ser minha amiga e não minha filha, acredito na Sara Cruz, que vai dar com ela. A Sara Cruz é a filha do Paulinho. A filha do Paulinho, exatamente. É, muito querida. Eu conheci a Sara quando ela começou a dar os primeiros acordes no restaurante. No restaurante. E a Sara é muito engraçada. É, toca belíssimamente bem, canta belíssimamente bem. E as duas juntas complementam, são um respeito enormíssimo ali. E que vale isso a pena. É muito bonito, eu não sabia que elas cantavam as duas, isso é muito bonito. É muito bonito. Aqui. E, porque na altura era eu e a Maria que fazíamos acústicos e depois conhecia a Sara no programa de televisão, eu descobri que ela que era quem ela era. E ela conheceu a Maria, apaixonou-se pela voz dela, tornaram-se amigas e agora estão fartas de cá para aí a fazer uns troques e isso para é pagar. Muito giro. E a Sara é uma delas. Agora, infelizmente não há muita gente aí a arriscar. Vamos lá, isso é assim. Eu quando estava nos Estados Unidos, perdi 1.000 emprego, porque não podia me agarrar um emprego só, porque tinha, eram concertos aqui, concertos ali, não chegava a tempo ao emprego, não chegava por aí fora. A Maria queria arranjar um emprego e eu aconselhei a não fazer. Não. Para ter uma abertura possível para... E também mais espaço de criação, mais não é? Mais espaço de criação e por aí fora. E pronto, a gente vamos aguentando a renda da casa. É que hoje eu acho que estamos aqui numa coisa muito perigosa. Pelo menos eu agora nos últimos tempos tenho tido experiências dramáticas. Eu tenho uma afilhada com 11 anos, que é a filha que eu não tive, de quem eu gosto muito. Canta também, gosta de cantar, tem uma belíssima voz. Tem ganho festivais da canção. Eu em princípio vou compor algumas coisinhas simples e pedir a quem me faça as músicas para ela cantar, para dinamizar essa parte dela aos seus 11 anos. O outro dia ela sentada, Joana, ela teve na terceira por acaso. Teve. E eu disse-lhe o outro dia, Joana, quem são os teus cantores prediletos? E ela disse, o Anselmo Ralph. Pois, o Anselmo Ralph. Mas há dois Anselmos, há um Anselmo Ralph e há um Anselmo Ralph. Um que canta disparates, completamente perdidos, e o Anselmo Ralph, que tem por trás dele um trabalho de marketing muito bom, não canta grande coisa, mas tem um bom trabalho por trás e um bom trabalho de marketing. O que é que eu me apercebi? Que as visualizações do YouTube é que determinam quem são os modelos. Como a rádio fez também durante muitos anos, atenção, e a televisão, e por aí fora, os programas dos ídolos, o programa da voz e por aí fora. Querida, é muito complicado. Assim, há uma coisa que é importante nas nossas vidas e eu acho que todos nós só podemos o dizer, que é o berço. É, pois. O berço é que dita, e se o berço não for bom, as instabilidades emocionais e culturais serão sempre imensas e há que ganhar alguma perícia no meio de tudo isso, quer dizer, é uma estrada aberta com uma... Eu lembro-me de tocar com um grande músico e tive a sorte, o Amado Jamal, que é um dos melhores pianistas do jazz do mundo, em que me apresenta mil e um caminhos, mas na verdade só há um caminho a seguir. E a minha grande dificuldade é saber exatamente qual deles é que é. Mas isso é como nas paixões, isso é como em tudo. Quem é? Nós quando nos apaixonamos pensamos que é o fim do mundo e ela é que é a única no mundo e ela olha para ti e não vê nada em ti. Não estou a brincar, mas é como as paixões, é preciso ter algum cuidado, a paixão pelas coisas, e as crianças passam muito por isso, pela paixão das coisas. E na paixão há mil e uma interpretação estranha, mas vocês mulheres são mais inteligentes que os homens, portanto, têm uma vantagem sobre isso. Nós homens ainda andamos às cabeçadas das coisas. Os compositores açorianos, o que é que a gente podia fazer nos Açores? O que é que se podia fazer nos Açores pelos compositores e cantores açorianos? Que são bons e que estão um pouco por aí? Na verdade, nada. Não se pode fazer nada? Não, nem se deve. Cada qual deve-se defender a sua dama, cada qual deve-se ir por si, cada qual deve-se conhecer o terreno em Pisa, porque vamos lá uma coisa, se tu queres, novamente, a tal situação, para teres um sucesso económico mínimo, tens que vender 3 mil CDs, e novamente vamos à tal questão, só há 10 pessoas para comprar CDs. Não resulta. Portanto, o teu caminho é pegar numa trouxa, roupa para dentro e vai à vida, quando dás uma agenda e por aí fora, porque os Açores não têm culpa, os Açores já fazem muito por nós, de termos a qualidade de vida que nós temos, a natureza, o paraíso, o céu, onde não temos guerras, onde não temos grande, onde o crime é em mínimo, ou um crime de paixão de vez em quando e por aí fora, os Açores já nos dão em demasia, agora temos é que aproveitar essa essência e essa diferença
está entranhada em nós, para sermos diferentes, além fronteiras. É o que tu tens cantado em São Miguel, de vez em quando nas portas do mar, e nos bares, vou cantando na terceira, com a minha filha, mas a Maria Contreira, eu vou acompanhar, porque já estou velhinho para essas coisinhas. E a Maria canta sobretudo nos Açores? Sim, sim, Lisboa, Estados Unidos. Agora vamos seguir caminho provavelmente para Londres e Nova Iorque para divulgar o trabalho dela. Uhum. Outra questão que aqui se levanta é a Terceira foi sempre uma ilha muito especial para os artistas, porque é uma ilha onde também se faz muita coisa. Teatro, continua-se claro, a fazer claro. Muita coisa na Terceira? Não. A questão da Terceira cultural é uma questão falsa, no meu ver. Tem um calendário cultural popular natural, é a história de desacordo, nas danças de carnaval, que é uma situação impressionante e que marca a diferença. Mas, e algumas coisas que acontecem estas, mas não é uma ilha, não é melhor que a outra ilha qualquer em termos de acontecimentos, em termos de novas aculturações equilibradas. Assim. Pronto, é um festival de jazz, tem coisas a acontecer, mas não, o festival de jazz não é sinónimo de uma população inteira de uma ilha, é um grupinho de gente que tenta fazer alguma coisa pela ilha e pronto, como se faz na praia. Em contrapartida, São Miguel tem crescido muito. Ponta Delgada. A nível de eventos, Ponta Delgada, sim, a ilha não, o resto da ilha não, mas Ponta Delgada sim. Ponta Delgada cresceu naturalmente, Ponta Delgada tem um teatro miguelense que é associado pelo governo, há uma concorrência desleal na minha forma de ver. O teatro miguelense tem um orçamento que qualquer outro auditório da região não tem. E depois, tudo o que vai ao teatro miguelense com os nossos dinheiros, deviam de alguma forma também se propor a outras ilhas, a outros lugares, mas não acontece, portanto é uma concorrência desleal na minha forma de ver. Naturalmente que quem me der o dinheiro do governo, eu também cresci até dizer chega, quer dizer, depois tens outra situação que é a guerra entre a Câmara Municipal e o governo, pois. Coliseu, pronto, a disputa é interessante até certo ponto, mas não é invejável para nós porque eles têm o dinheiro e nós não temos. Agora, tem uma coisa, os Açores neste momento já são uma região com imensas pessoas lindas por metro quadrado. Nós temos imensa gente linda nos Açores. Também temos gente menos linda, com certeza, mas já temos muita gente linda por aqui e por ali, nas diferentes ilhas. Acho que nos falta ocupar um pouco os nossos tempos mortos do inverno. O que é que a gente podia fazer no inverno para dar uma sacudidela nisto tudo? Oh, querida, isso é assim, havendo uma política cultural adaptada ao silêncio do que falas, nós temos um problema muito grande nos Açores. Tens umas festas da praia que gastam milhares, quase perto de 1 milhão. Sim, isso. As festas onde querias, é tudo na sem máscara. Se nós tivéssemos esse dinheiro todo e diluíssemos, e as festas fossem mais equilibradas e diluíssemos isso pelo ano inteiro, tantas autarquias como o governo, nós seríamos milionários culturais nessa região. O dinheiro é tanto que se gasta. Disparate. Imagina as flores que o dinheiro que as festas da praia têm só. Ah, dava para fazer eventos o inverno inteiro. Quer dizer, há do heroísmo e por aí fora. Agora, naturalmente, que essas questões, se fossem diluídas pelo ano inteiro, seríamos tão bem, seríamos milionários culturais. E não era preciso tentarmos a ganhar muito nos bares e por aí fora. Eu lembro-me que a gente na Praia da Vitória mantemos a praia, eu e outros grupos locais, mantemos a praia fora do silêncio, com animação cultural, nos bares e assim mais que. Chega-se ao verão, ninguém nos dá nenhum concertozinho de festa praia, nada que se pareça, no entanto, nós somos os heróis, ou seja, a manter do a inverno. Praia viva do inverno. Essa, eu julgo que, sobretudo pelos bares e pelas sociedades filarmónicas, fazer rodar toda a malta que toca nos Açores seria importante. Acho que aí se podiam criar mais grupos, havia um incentivo para as pessoas fazerem qualquer coisa. A tua afilhada, ou sobrinha? A tua afilhada, podia criar qualquer coisa. Já que sim, podia pegar na sua lira e guitarra da terra e podia fazer outros concertos noutras ilhas. E por aí fora,
Quer dizer, o que é preciso é uma política cultural como para isso. Nós não queremos ganhar a lua, nós queremos é poder trabalhar não, um bocadinho. Não, mas poder trabalhar todos. Um bocadinho só, querida, não, isso não é tão difícil. E a fazer essa troca de saberes que é tão importante, por exemplo, eu acho que era muito importante nas escolas das ilhas pequenas, por exemplo, poder ter a presença da Maria e da Sara, que são jovens, que nós têm fazemos, uma linguagem nós fazemos isso na esfera. Nós fazemos em São Miguel, onde vamos buscar, tentamos chegar lá. Nós já pusemos aqui à Câmara Municipal das Flores para fazer um concerto didático e nem nos responderam uma vez que fosse mulher. Não é bonito. Portanto, era para fazer um concerto didático e fazemos também um concerto em bares, sem mais o quê, mas sempre torceram um... Nunca, aliás, nem, fizemos a Graciosa, fizemos as Flores e os autarcas marimbaram-se não para a gente, nem, nem responderam. Não estão sensíveis a isso, que é pena, porque as escolas, se numa escola das Flores ou do Corvo aparecer a Maria com a Sara, são duas meninas daqui, são meninas dos Açores. São referências. São meninas da Terceira, são duas referências. Era importante para os miúdos. Olha, eu vi, por exemplo, agora a vinda da Mariana. A Mariana veio cantar às Flores. Os miúdos estavam entusiasmadíssimos, porque a Mariana também tinha atrás de si o mediatismo próprio daquela coisa que aconteceu e tudo isso. Mas independentemente disso, se aparecessem artistas açorianos, isso daria aos miúdos uma outra vivência. Eu tive o meu primeiro contacto com o Jazz Luís, com o Mário Lajinha e a Maria João, na Terceira. Há muitos anos. Nunca tinha ouvido nada disso. Ia das Flores, num sítio onde não havia nada, e de repente tive o meu primeiro contacto com o jazz. Não sabia sequer o que era, era jovem, não sabia o que era. E aquilo soube-me bem. Hoje eu sou capaz de ir longe para um concerto de jazz. Exato. Hoje em dia o jazz está no topo das minhas preferências musicais. Sim, mas é tal coisa, não devia ser necessário ir à Terceira. As Flores têm um excelente exemplo para a vida de todos os escritores no mundo, que é o Roberto Mosquita, um homem que praticamente saía das Flores. Não saía, quase nunca saía. E escreveu o que escreveu. Vamos lá uma coisa. Por vezes não é necessário sair da toca. O que é importante é criar condições para que essa gente possa estar na sua toca. Isso é tão simples. E o problema é que nestas ilhas pequenas parece-me que tem havido alguma desconsideração, algum desleixo com as pessoas das nossas terras. Nas nossas terras. Pois, mas sabes uma coisa, também cabe-nos a nós, como vocês estão aqui a fazer. Sim, fazermos este tipo de trabalho e darmos isto a conhecer às pessoas e pô-las a refletir a temática. A opinião pública é importante. Muito importante, muito importante. E o trabalho que vocês estão aqui a fazer, na Terceira tem o Paulo Feciano a fazer outras coisas, como já deve conhecer. Em São Miguel, outras pessoas a fazer outras coisas. Por isso, é importante provocar a opinião pública, mesmo que as pessoas discordem com... Podem discordar com tudo o que eu disse. Sim, mas ficam a pensar naquilo que se disse, e é isso que é importante. Exatamente, quer dizer, eu tive uma coisa esquisita para chegar ao Corvo com a Sata, pronto, fiz na viagem, fiz um artigo, mandei para o Paulo Simões da Ação Ambiental, publica-me isso, a favor, não foi dar porrada na Sata, nada de separação, apenas a procurar uma razão da qual eu tinha sido lesado nessa viagem até chegar ao Corvo. Que foi uma coisa completamente bizarra, parva, até assim, que ninguém entende. E depois usamos as redes. Mas na viagem da Terceira para cá? Querida, rapidamente, não sei quanto tempo é que temos para contar a história. Está à vontade. É muito simples. Eu estava para o Gramado e uma reserva. Terceira Horta-Corvo. Há meses. Terceira Horta confirmado, Horta-Corvo, lista de espera. E até ontem, anteontem aliás, não havia forma de confirmar. A moça da agência disse: Luís, está complicado. Se é melhor, alternativa, São Luís, poderás ir por Ponta Delgada e apanhas voo para o Corvo. Sim. Isso deve ser um voo direto, se alugares, e eu vou ter que pagar a diferença. Por isso, e lá paguei 100 euros a diferença. A verdade é que quando estou no aeroporto de Ponta Delgada, prestes a embarcar, e olho para o itinerário e disse assim: espera. Pensou, vai para a Horta. Pois, se conhece essa história. Resumindo e concluindo, eu vou num avião que não tinha lugar. Exatamente. Mas tinhas lugar se viesses a partir de São Miguel. São Miguel. Mas isso acontece. Quer dizer, mas é tal coisa. Não faz sentido. Não, é impossível, não é? Que não faz sentido. Está toda a gente. Eu pus isso no Facebook até, contei a história toda, em jeito de lenga-lenga. E a verdade é que está toda a gente. Já ouvimos falar de muitas, mas dessa. Mas, resumindo e concluindo,
De certeza que houve gente do Norte, ou na Terceira, gostaria de vir ao Corvo, e não vem porque não vê lugares. No entanto, vem para cá com seis lugares vagos, embora se fale da questão da Mala do Correio, não sei mais o quê. Sim, mas sabes uma coisa, mas a Mala do Correio tinha 10 cartas. Podia ficar atrás até para pedir uma pessoa. Podia ficar numa situação dessas. E sabes uma coisa, querida, mas há muita coisa a resolver para que nós estejamos bem. Nós já estamos muito bem. Já. Estamos já. Muito bem, sempre comparados vivemos. Com o resto do mundo, estamos mesmo, lindamente. Mesmo na altura de Salazar, nós sempre vivemos e respiramos. Mas sabes uma coisa, querida, tão bem nos cabe a nós, cidadãos, trabalhar os problemas e não esperar que as coisas caem do céu. É, também acho que é sim, é importante. Luís, nome de artista. Artista. Uma presença muito simpática no Corvo neste dia. E pronto, e vamos continuar no Corvo. E daqui não saímos porque seguramente que há um monte de gente gira em cada esquina. Claro.